Treino finalizado, trabalho de treino. Pra tentar aproveitar o domingo, o resto do domingo, já que já fizemos a comida dos cachorros, a minha tá semi-pronta. Só falta fazer uma lata de atum, que é o que eu tô comendo por dia. E tá bacana, tá um sol da hora. Vamos ver se a senhora vai querer fazer alguma coisa. Provavelmente ela tá com alguma alergia. Não sei se foi algo que comeu, alguma coisa que passou no rosto. E mandou foto agora. Cheguei em casa e vamos ver a situação. Provavelmente algo que passou no rosto. Deu uma reação alérgica. Estamos agora aqui num parque do lado do Norte Shopping. Quando eu cheguei aqui, logo no início, eu tive que esperar nesse parque para fazer uma entrevista. Já vai. Aquele parque ali, ó, do lado do Norte Shopping. E eu falei que eu ia trazer eles aqui. Então finalmente trouxe, né? O parque? É o parque.
Tem uma área de basquete ali, ó. Não sei se dá pra ver. Lá no fundo. O pessoal jogando lá. Tem esses banquinhos que você pode ficar. Tem uma área recreativa aqui pra fazer uns exercícios, aqueles exercícios de idoso. E tem uma estação ali pra calistenia. Também tem um café, ó, ali fica um café. Luna, vem aqui Aqui é a estação de treino. Bacana, tem parecido aí em Santos. Só essa tábua aqui que não é comum. É nova pra mim. Vem, Pita. Cadê a mãe? Pega a mãe. Cadê a mãe? Cadê a mãe? Ih, tá nem aí. Vem, Pita. Cadê a mãe? Procura a mãe. Procura a mãe. Cadê a mãe? Cadê a mãe? Ô, oh, cadê a mãe? Ih, não sabe onde tá a mãe. Olha lá, Pita. Aqui, aqui, ó. Olha lá, Pita, a mãe. Procura. Chama, Silvio. Chama. Cadê a mãe? Perdeu a mãe. Procura a mãe. Procura a mãe. Fez um pedido. No total foram 6 hambúrgueres por 20 euros.
Vem, preto. Estão passeando com eles. Olha a neblina. Não tá tão frio. Eu não tô achando, mas tá, a neblina tá forte. Ó, da hora, né? Eu tô de shorts. Finalizando mais um dia, mais uma semana. Semana foi mais ou menos a semana. Teve alguns contratempos. Cansado, como sempre. Vamos ver se essa vai ser melhor. Consegui comer 5 hambúrgueres, um ficou com a Silvia. Mas foi mais difícil de comer do que da última vez. Devido estar comendo 10 mil calorias, o estômago está bem sobrecarregado. E vamos voltar, vamos. Tá bom não? Nem dá pra ver a igreja direito, olha lá. O sino dela lá em cima.